Eu não preciso provar nada para ninguém, nem ficar tentando agradar fingindo ser o que eu não sou. Esse é o meu jeito de ser. Se não te agrada, o problema é seu. Na trama da vida, recuso-me a desempenhar o papel de alguém que não sou. Minha autenticidade é a tinta que colore os traços do meu ser, e não me submeto à pressão de agradar a plateias que não entendem a complexidade da minha arte. Não carrego a carga de provar meu valor, pois minha essência é uma canção que ressoa independentemente da audiência. Na dança da existência, mantenho-me fiel ao meu compasso, sem a necessidade de ajustar meu ritmo para se encaixar nos gostos alheios. Não sou uma peça de teatro, ensaiando linhas para agradar expectativas efêmeras. Prefiro a autenticidade de ser quem sou, mesmo que isso signifique dançar ao som de uma melodia que poucos entendem. Não busco aprovação em cada gesto, pois meu valor transcende as opiniões alheias. Se minha autenticidade te perturba, reconheço que o problema não está no que sou, mas na tua incapacidade de apreciar a diversidade humana.